Edifício Rúbia, esse apartamento que eu vou te mostrar agora é aquele que você compra pra não ter que sair pra um melhor depois não, viu? Nesse aqui que você vai ficar, porque vai se apaixonar, gente. O apartamento é demais, é lindo mesmo, com duas sacadas, já vou até dizer quanto que ele mede, ó, 117 metros, um super apartamento, não só o apartamento, mas aqui embaixo também, uma área de lazer muito boa. A localização dele, aqui é Saúde, não é, Jair? Saúde, rua Caturo da Paixão Cearense, 521. Tá entre os metrôs Praça da Árvore e Saúde, tá pertinho da Praça da Árvore também. Aqui na rua, você não precisa pegar carro pra levar a criança pra escola, pra levar pro McDonald's, pro hospital, tem o Hospital Amico aqui do lado, o McDonald's aqui embaixo, na própria rua, tá, do edifício Rúbia. Tem também escola aqui do lado. Perfeitamente. Né? Plaza Sul, Carrefour. Toda a infraestrutura que você precisa muito perto de você. Eu tava te falando do apartamento, é assim, ó. São dois apartamentos por andar. Uma beleza, viu? Um hall de entrada, chiquérrimo, lindo. Apartamento de 117 metros com acabamento de primeiríssima qualidade. Essa cozinha, atenção especial para ela, hein? Quanto ela mede? 17 metros. Com pia na janela, iluminação natural. O apartamento é assim, tem três dormitórios com uma suíte. Sacada, inclusive, no dormitório. Perfeito. Né? Sala para dois ambientes com sacada também. Vaga de garagem, são três vagas demarcadas. Ninguém vai colocar o carro no seu lugar de jeito nenhum. E ainda tem um depósito lá para guardar tudo que você não quer guardar dentro do seu apartamento, coloca lá no depósito lá embaixo. Perfeitamente. Né? Na garagem. Construtora e incorporadora qual é? Royal Tex. Ótimo. Lazer. O que é que tem aqui embaixo para você? Essa praça linda que a gente está aqui tomando um sol muito gostoso nela agora. Tem piscina, mini quadra, espaço para fazer um playground também. Esse espaço aqui é só os condôminos se reunirem e fazer um playground. Perfeitamente, tranquilamente. Né? Um parquinho para criançada. Tem essa praça gostosa que eu te falei, salão de festas e jogos. Segurança com guarita 24 horas. Prontinho para morar, é só você vir aqui. Apartamentos a partir de quanto você vai encontrar? 200 mil cruzeiros. De 200 mil reais, né? Com entrada de... 30% e o saldo direto com a construtora em 60 meses. É, já ficou meio assim, mas cruzeiro já passou, né, Jair? Às vezes a gente se equivoca mesmo, a moeda muda tanto. Prontinho pra morar, olha, com 30% de entradas, já chaves na mão. O restante em 60 meses direto com a construtora. Sem comprovação de renda. Fala o endereço pra quem quiser vir já. Rua Caturo da Paixão Cearense, 521. Telefone 5584-9620, é com você, não deixa pra depois.